As imagens a seguir são fortes. Dói demais essas dores no meu corpo. Parece uma máquina roendo meu corpo todo. Começou com bolhas pequenas, ferimento e coceira. E foi passando para o corpo todo. Eu fui atrás um tratamento com a dermatologista e aí ela passou os medicamentos, os exames, vários tipos de exames. Quando eu peguei o resultado, levei para ela e ela ficou assim abismada, porque ela disse assim: eu não sei nem o que a senhora tem, porque aqui no exame não dá nada. E passava só uma pomada, mas eu sabia que aquilo ali não ia resolver, porque de pomada eu já tinha passado, eu já tinha vindo já de outros médicos, eles tinham passado remédio, pomada e não resolvia. Teve uma vez que eu fiz 22 tipos de exames de sangue, que ela queria aprofundar para ver se ela encontrava alguma coisa, mas não encontrou. E aí começou a minha peregrinação. Eu saí de Salinas, da minha cidade, para vir atrás de tratamento aqui na capital. E isso vindo, gastando dinheiro. Meu esposo, ele fez os empréstimos no banco e gastou o dinheiro que não tinha. Eu chegava na sala da consulta, os médicos diziam: eu acho que a senhora tem isso, eu acho que a senhora tem aquilo. Mas eles só diziam que eu acho. Isso durou bastante tempo, uns 2 anos, isso eu andando direto para médico, indo para Salinas, vindo para Belém. E eu fiquei muito magra, fiquei bem debilitada. Eu cheguei a pesar 34 quilos. E isso meu corpo todo cheio de ferida, saindo aquela secreção, eu podre em vida, podre em vida. Além do ferimento, doía demais o meu corpo. Na hora de tomar banho, que era o sofrimento maior, porque na hora que eu tomava banho, a água caía no meu corpo, parecia um ácido. Muita dor, muita dor. Eu estava me decompondo, a realidade era essa. Porque todo dia eu tinha que forrar a coxa da minha cama com lençol, porque se eu ficasse só com a coxa da minha cama, de manhã eu tinha que tirar a pele junto, saía minhas peles, grudava assim na coxa da cama. Eu batia mau cheiro, as moscas andavam atrás de mim por causa daquele mau cheiro demais. Eu sofri demais, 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 demais. Eu nunca imaginei assim passar por isso. Foi muito sofrimento. Não havia mais o que fazer. E para onde ir? Diante de tamanha dor, Marcela pediu à cunhada que a levasse até o lugar que ela viu na TV. Me lembro como fosse hoje. Eu pedi ajuda para ela que eu não aguentava mais. Estava sofrendo demais. Não tinha mais quem me ajudar. Dinheiro não dava jeito. Médico não dava jeito, nada dava jeito. Então eu pedi para ela nesse dia: cunhada, me acode, me ajuda, me socorre. Eu preciso de ajuda, eu preciso. Me ajuda. Se você não me ajudar agora, eu vou morrer. Não vou aguentar mais. Estou com muita dor mesmo. E aí, ela pegou o carro dela e fomos para a igreja, desesperada. E foi assim que eu cheguei, pastor. Só tá sofrendo muito, né? Isso vai mudar. Foi ali que o homem de Deus apareceu
e fez o desafio comigo, dizendo para mim que se eu não ficasse curada, que aquela doença que eu estava enfrentando no meu corpo passasse tudo para ele. Então ele pegou, leu a Bíblia, abriu a palavra de Deus e garantiu que eu ia ficar curada. Nesse dia, que quando eu passei no altar, quando eu subi, eu precisei de ajuda. Mas quando eu passei no altar, a minha cunhada já ia para me ajudar. Eu disse não. Eu desci, me deu uma força. Jesus, eu senti que Deus estava ali já trabalhando na minha cura, na minha saúde. Nesse dia, eu fui embora para casa e dormi bem. E desse dia, eu fui outra pessoa. E eu fiz as campanhas de domingo, eu usava minha fé, eu usava da água, eu tomava e usava a minha fé. E foi indo. E cada palavra de Deus que entrava em mim é como um remédio que me curava. Então foi aí que eu tomei a decisão de me entregar de fato e de verdade para o Senhor Jesus. De me batizar nas águas, de levar um compromisso sério com Deus. E nessa época veio a Fogueira Santa. E entrei de cabeça. E nessa Fogueira Santa eu não queria só a minha cura por fora, eu queria a minha cura por dentro também, do meu corpo físico e do meu espiritual. Porque o corpo físico estava doente, mas o meu espiritual também. Porque eu não tinha o Espírito Santo. E aí foi aí que eu passei a priorizar a vontade de Deus, orava mais, jejuava, leia a Bíblia. Mesmo debilitada, eu fui com meu tudo para o altar. E peguei, e sem olhar para valor e nem para trás, e nem fiquei assim pensando que eu ia comprar ali mais um remédio. Não, eu sabia que eu estava fazendo ali era o certo. Ali eu entrei no envelope, junto com aquele valor, com aquele sacrifício. Um passo em direção a Deus. Um passo em direção à troca de vida. É o que acontece no altar. Eu queria minha cura. Era importante, mas eu queria a presença de Deus. Eu queria o Espírito Santo. E quando eu desci do altar com aquela paz, aquela certeza, aquela vontade de gritar ao mundo, dizer que Deus existe. E parece assim que eu estava nas nuvens. Naquele momento eu falei, meu Deus, o Senhor é comigo, é o teu Espírito que há comigo. É tão maravilhoso, eu não sabia como era tão maravilhoso. O Senhor dentro de mim, o Senhor o Senhor existe, o Senhor é verdadeiro. Até então eu não sabia que Deus existia, que eu escutava só falar, as pessoas me falavam que Deus existia e que tinha recebido o Espírito Santo, mas quando chegou a minha vez, oh, que maravilha, foi uma maravilha. Foi uma paz, um sossego, eu esqueci o mundo lá fora. Finalmente, Marcela encontrou o médico dos médicos, que não apenas deixou sua pele limpa, mas também a alma. Não teve lugar mais para a doença. O meu corpo foi sarando, foi cicatrizando. E eu olhava no espelho, estava cicatrizando o meu rosto, o meu cabelo voltando. E eu só faltei de chorar de alegria, gritar de alegria dentro do banho, que nem uma criança, quando eu senti que a água caía no meu corpo e não doía mais. A minha pele hoje em dia é limpa, eu tô limpinha, eu tô, só limpinha, que nem pele de bebê, de criança. Os médicos falaram que eu não podia pegar sol, e hoje em dia eu pego sol. A minha cidade é Salinas, tem praias, então eu vou lá sem medo. As pessoas que me viu e me vê hoje em dia não acreditam que é a mesma Marcela. Houve uma diferença do antes e do depois. Jesus curou os 10 leprosos, então só um voltou. E esse um foi eu que voltei para agradecer ele. Estou aqui hoje curada,
dessa lepra. Milagre não se explica, se crê e obedece.